Serving to my magic side. I was in a magic city, going 50-50. I bet it all up on that red and they got real shifty. Pity, pity, it's a petty crime. You see how people change their vibe when a screen up on their mind. Kevin fed a line, but fuck if I know. I'm searching for them high notes. I'm slipping in my slippers, playing samples off this vinyl. Getting better every motherfucking session with my freshness. This is imperfection, but a touch of perfect. No, I fucking murked it. At the merchants and I purchased what my curse is. In between these verses, how I really feel. So tell me, are you both sides? I believe them if I try. For the sake of time, just give me an eye. I've been thinking about good times. Oi gente, eu estou aqui em Recife, estou na casa da minha prima. Eu vou passar aqui 9 dias viajando, primeira vez que eu viajei sozinha. Não estou sozinha, mas ela não vai ficar muito tempo comigo, então eu vou tentar me virar. E eu vou levar vocês nesse vlog, nesse vídeo, não sei muito bem. Primeira vez que eu estou fazendo um vídeo de vlog de viagem. E estamos em no apartamento dela. E agora eu vou sair pra ir no supermercado pra comprar algumas coisas pra eu comer durante a semana que eu vou ficar aqui. Eu não saí de Minas Gerais um dia e já tô comprando pão de queijo. É surreal.
Amanda. Oi. Vamos contar do nosso dia que a gente e teve foi, hoje. Foi aleatório. Foi muito viu? Aleatório. Do jeito que eu gosto. Do jeito que a Amanda... Amanda, sem noção. Não, vocês não têm noção. Conta pra gente o que aconteceu. A gente tava num café. Aí eu tava tirando foto. Milene tava tirando foto minha. Aí tinha um rapaz sozinho com um violão e com uma câmera. E ele falou, posso tirar foto? Aí não, falei... primeiro ele queria que eu bebesse do café dele, do nada. Porque o barista falou assim, você não quer café? Eu falei, não, eu não gosto de café. Aí ele, tipo assim, do outro lado da cafeteria, falou assim, não, pode experimentar do meu. Aí eu falei, não, tá tudo bem. Aí de repente, tipo assim, passou 5 minutos, ele falou, posso tirar uma foto de vocês? E eu, né, que adoro uma foto de câmera profissional, lá não falei, vamos. E aí eu aluguei ele pro resto da noite, fazendo um ensaio fotográfico. A gente foi em dois cafés. Depois a gente foi pra outro café juntos. Aí a gente depois foi numa sorveteria. Depois a gente foi pra uma livraria que era um café, mas ele tava fechado. Tava fechado, aí deu errado, mas... É. E por último, a gente pegou um Uber bem legal. A gente pegou um Uber muito top. Ó, o Uber já chegou. Fala aí. Uber, deixa eu entrar aqui, não? Sim. Conta aí, para de anterior, dedico uma música pro próximo. E a Cláudia dedicou uma música chamada Emmaus pra gente. É uma música gospel, é. Sou bem sincera. Não gosto. E eu dediquei... Eu dediquei Felicidade de Marcelo Genesi. Ai, que susto! De Marcelo Genesi pro próximo passageiro. E o Uber tinha Wi-Fi, luz LED. Luzes no chão. É, tipo assim, surreal. Foi lá, enfim, nosso dia. Nosso rolê. Isso foi só uma parcela, né? Isso resumindo em 2 minutos o que aconteceu.